encher o saco, não. Deixar o cara trabalhar. O cara da melancia, da abacaxi, o carrinho, cachorro quente, o feirante, não vou deixar trabalhar. É por isso que não preciso nem as igrejas, todos os cultos religiosos, tudo era essencial. Deus é essencial nas nossas vidas, o comércio é essencial nas nossas vidas. Aí, ó, o cara tá vendo a melancia, vendo a abacaxi dele, porque ele foi encher o saco, não, deixa o cara trabalhar. Por isso ele tá pedindo o seu corpo pro dia 15, pedindo o vinho pro marido. A comissão, diferente, aquele cara aí, Paulão, que tem dívida pra quem votar. E aí, Dija? Dija, juntinho com a gente também, fazendo a carreata do 40, que vai ficar na história, né, Nogueira? Meu vizinho vai votar no 40. Ele não disse que é 40, mas ele é 40. Pessoal da Frescura, firme e forte. Segurando o comércio também aberto, orientando, álcool em gel, uso de máscara, o comércio ficou aberto, a igreja ficou aberta, tudo foi essencial, mas para que isso acontecesse, o Ivan precisou segurar o comércio aberto, precisou de um líder de respeito, esse é o Bob Sensote 40, tudo essencial. Thank you.
40 de novo. RC Radiadores. O nosso amigo Léo. Nossas mãos. Acredite em quem já fez e pode fazer muito mais por Arthur Nogueira. Então, dia 15 de novembro, não se esqueça, é de ir da escola junto com o povo.